Rede Brasil. De agora, ao vivo do Rio de Janeiro, está formada a rede de televisões públicas de todo o país. Olá, bom dia para você. A partir de agora, ao vivo de Brasília, está formada a rede de televisões públicas de todo o país. Boa noite. Olá, boa noite. Olá, boa noite. Boa noite.